Acabou, homem. Tá vindo? Capaz. Não, já só... Não, homem, tá aí, tá puxando. Tá puxando, homem. Nossa. Olha, olha, que pequenininho, da onde, homem? Pequenininho, nossa, cara! Alô, oh, irmão! Não fisgou, no lambari. Mas, homem, brincadeira, cara! Puxa, revida, rapaz, mas arrebentou com o lambarizão também! Ô, oh, louco, homem! Rapaz! Vou mostrar outro aqui. Ah, não, mas ela é enorme de grande, homem. Tá louco? Ai, joga lá e pega de novo, bicha velha. Tá louco, rapaz, do céu. Pena, foi bonito de ver. Eu achei, vou deixar ela na beiradinha só pra derrubar, né? Ah, louco, perdemos, fritado, homem.